Detetives do Além. Do episódio anterior. Que isso? Ah! Tomei um choque! O que vamos fazer? Bom, gente, estamos presos. Temos que sair daqui. Mas tenho certeza que vamos encontrar uma forma de ir embora. Pelo menos tem comida aqui. Muito estranho. Alguém deve morar aqui. A casa tá limpa, tem comida na geladeira. Não é possível isso. Às vezes é coincidência. Mas sabe o que eu tô pensando? Será que estamos em um universo alternativo? É isso que iremos descobrir. Mas pelo menos não passaremos fome. Eu acho que só precisamos depois olhar tudo nessa casa com muita calma pra tentar achar uma saída. Meus pais devem ser uma fera. Eu tinha jogo amanhã. Que merda, não trouxe celular. Mesmo se você tivesse trazido, ele já teria descarregado. Não fala mal do meu iPhone, Mark! Tem cama pra todo mundo. Cada vez mais eu acho que isso foi planejado. Foi aquela mulher que a gente seguiu. Lembra que eu fiquei falando com vocês antes de ir atrás dela? E quando viramos a rua, ela tava meio que esperando a gente. É verdade, mas qual a intenção dela? Será que ela não tá aqui escondida? Gente, relaxem, agora a coisa já tá feita. Não adianta mais querer pensar nisso agora. Mas é importante pensar nisso pra gente sair daqui. Importante era vocês terem me ouvido e não terem ido como idiotas atrás de uma pessoa estranha. Tudo culpa do Mark! Só queria seguir. Vocês que entrou primeiro naquele poço. Mas você que iniciou. Agora já foi. Bom, não tem nada que eu possa usar nesse guarda-roupa. Vou tomar um banho. Vai dar tudo certo, Luke. A gente vai sair daqui. Tomara mesmo. Até que tá limpinho esse banheiro. Pelo menos comida e água quente. Mas preciso encontrar uma forma de sair daqui. Sabe que ainda não caiu a ficha? O quê? Aquela coisa estranha na porta, que não deixa a gente sair. Verdade, mas se fosse só aquilo? E aquele poço? Busca a filha! Mata ela! Mata ela! Eu não contava de você! Vou fingir que sou plena e não tô ouvindo nada, não tô ouvindo nada, não tô ouvindo nada. Você tá ouvindo sim! Vou te contar tudinho! Continua no próximo episódio, toda sexta, 8 da noite.